Uma receita caseira que virou sucesso. Nosso pai cantava com nosso tio. Em casa todo mundo é cantor. Boa música em dose dupla. Hoje me sinto mais forte, mais feliz. Vocês lembram qual foi o primeiro sucesso que tocou no Brasil, assim? Bola em Casa foi o que mais tocou. Hoje, receita para dois.